que eu sou apenas uma mera marionete manipulada pela sociedade. Mas nem sempre foi assim. Tudo começou quando meu pai foi eleito deputado. Eu nunca pensei que minha vida fosse mudar tanto. Agora, todo tipo de comportamento é analisado e julgado por todos e a todo tempo. Não posso mais sair de qualquer jeito, vestir de qualquer jeito. Não posso mais ser eu mesma. Temos que ser o exemplo, é o que ele disse.